Délcio Luiz homenageia o grande Zico em nova canção. Quando Zico anunciava que abriria seu bar no CFZE para receber amigos e convidados peladeiros no recreio, Délcio Luiz se empolgou e compôs uma animada canção para brindar ao dia da reunião com os amigos, cerveja gelada e muita resenha. Délcio Luiz lança o novo single Que Segunda É Essa? O clipe foi gravado no Bar do Galinho, que fica no Centro de Futebol Zico, CFZ, no Recreio dos Bandeirantes e contou com a participação do dono da casa, o ex-jogador do Flamengo Zico. Délcio Luiz homenageia Zico em nova canção Foto, divulgação. Além do ídolo rubro-negro, outros convidados foram importantes para criar um ambiente de alegria e descontração. Dentre eles, Renato da Rocinha, Anderson Leonardo, MC Coringa, Sombrinha, Ito Melodia, Fernando Santos, Leandro Ávila, Zé Roberto, Bruno Coimbra, Beto Corrêa e Diego Gama. Que Segunda É Essa?, de autoria de Délcio Luiz, é o samba que marca a abertura do Bar do Galinho. Délcio Luiz homenageia Zico em nova canção Foto, divulgação. Sempre tive vontade de reunir os amigos e ter um dia da semana para ter um encontro, uma resenha, uma pelada e eu escolhi a segunda-feira no CFZ. Já tem 3 meses que estou brincando neste campo com meus amigos. Essa resenha tomou uma proporção muito bacana e um belo dia o Thiago Coimbra, filho do Zico, me ligou e pediu para fazer a inauguração do Bar do Galinho no dia da pelada e disse que Zico, meu ídolo, estaria presente. Daí tive a ideia de fazer um samba em homenagem ao Bar do Galinho e então compus Que Segunda É Essa que acabou batizando também a resenha, lembra o cantor. Délcio Luiz homenageia Zico em nova canção Foto, divulgação.